pessoal, sou de volta aqui com mais um vídeo para o canal Natureza em Foco. E nesse vídeo eu vou trazer para vocês mais uma armadilha primitiva feita com pedra. Observe que essa armação que eu vou apresentar hoje para vocês, eu já passei no vídeo anterior aí, que eu fiz com uma lajota. Observe que é só apenas um gravetinho com um entalhe aqui e uma forquilha. Ela está aqui embaixo, que eu acabei de desarmar, vou tirar aqui, ó. Tá aqui, ó. São só essas duas peças aqui que você vai utilizar para armar essa armadilha, entendeu? Se você não assistiu o vídeo que eu fiz com essas pecinhas aqui com a lajota, vou deixar o link na descrição aí para você lá conferir esse vídeo. Basicamente, pessoal, é a mesma forma de armar. Você vai colocar a pedra aqui no entalhe, ó, levantar a pedra, colocar nesse entalhe aqui dessa pecinha. A forquilha vai ficar aqui, ó. A forquilha fica assim, nessa peça, ó. Quando o animal pisar aqui, vai exercer um peso para frente aqui da pecinha. Vai empurrar a pecinha e a pedra que está aqui cai em cima do animal. Vamos armar aqui para você entender aí melhor como funciona aqui o mecanismo de desarme. Vamos lá, você pega essa pecinha com o entalhe aqui, ó, riba a pedra. Coloca o entalhe aqui na pedra, o entalhe, ó. Observe que o entalhe segurou a pedra. E você pega a forquilha, pessoal, a forquilha aqui, ó, e coloca aqui, ó. Você coloca aqui, ó, deixar bem forte aqui, tá aí, ó. O animal vem e vai tentar pegar a isca que tá aqui dentro, vai pisar aqui na nossa plataforma, vai exercer uma força para frente, empurrando essa pecinha aqui que tira o entalhe da pedra. No que ele tirar o entalhe da pedra, a pedra cai em cima do animal, o animal aí é morto na hora. É importante ressaltar que você pode pegar com essa armadilha pequenos roedores e também pequenas aves. Dependendo do tamanho da pedra, você pega animais maiores. Mas com a pedra desse tamanho, você pega apenas pequenos roedores ou pequenas aves. Vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Mas antes da simulação, eu peço a você que não é inscrito nesse canal, se inscreva, ative o sininho. Para toda vez que eu postar um vídeo, você ficar por dentro aí, você receber uma notificação no seu celular. E também não faça por brincadeira essa armadilha, faça apenas se você se encontrar em uma situação de sobrevivência na selva. Vamos agora para o desarme, vamos lá. Bom, peguei aqui um graveto para fazer a simulação, ó. Seria mais ou menos assim. O animal vai ver que aqui dentro tem uma isca, não quer entrar para pegar a isca, vai uma hora ou outra pisar nessa pecinha aqui. No que ele pisar aqui nessa pecinha, vai exercer uma força para frente, vai tirar aqui a pedra aqui do entalhe, ó, e a pedra cai. Mais ou menos assim, ó. Aí, ó. Aí você tem sua caça garantida aí, uma situação de sobrevivência. Pois é, pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aí, comente aí o que você achou dessa armadilha. E até o próximo vídeo, galera.